Dona Marilene é esposa do seu Domingos Santana da Silva, de 36 anos. Ele foi a óbito neste ponto da Avenida Buriti. Ao ver o corpo do marido no chão, precisou ser amparada. Ela não queria que ele fosse trabalhar hoje. Falou, não, a gente tem que estar lá cedo. A gente mora longe, não vai dar tempo. Ele falou, chegou aqui. Já tô indo. Aí eu falei, cuidado por aí. Ele era contratado da empresa Mamute, que presta serviços para a Secretaria Municipal de Limpeza. E, lamentavelmente, hoje é um dia de luto para nós, dessa estrutura. Hoje, infelizmente, o trabalho parou. E agora a empresa, nós, vamos dar todo o apoio que a família necessitar. Segundo informações, o motorista desta carreta, que estava em alta velocidade, foi o responsável pelo acidente. O veículo tem seguro, infelizmente veio um a óbito. Tem uns passageiros machucados e do ônibus. Eles vão fazer o procedimento legal e cabível. Na colisão, a carreta bateu neste micro-ônibus, que virou em cima do trabalhador. A equipe de trabalho foi que levantou o alternativo e viram um amigo morto. O motorista ficou no local. Nunca me envolvi em acidente, né? Graças a Deus, nunca tinha envolvido em acidente assim, ainda mais com vítima fatal, né? Eu tô muito triste aqui, ó. De acordo com o capitão Júlio Gonçalves, da 7ª SICOM, o motorista da carreta foi levado para fazer o teste do bafômetro e lá foi constatado que ele estava alcoolizado. Foi constatado, a gente encaminhou ele lá na Polícia Rodoviária Federal, que nos apoiou e fez o teste de bafômetro lá dentro. De acordo com a Polícia Militar, o teste realizado no motorista apontou o valor de 0,73 de ar alveolar no etilômetro, o que mostra que o condutor estava embriagado quando ocorreu o acidente. O motorista da carreta foi identificado como José Alves dos Santos, de 63 anos. Ele foi levado ao primeiro DIP, na Zona Sul, para depor. Testemunhas e familiares também estiveram na delegacia. No tempo da pandemia, tudo acontecendo, ele que traz o prato de comida para a gente comer em casa.